Appunto, non che. Dicemi, sente. Gente, tomei strike, foi tomei strikezinha por causa da música. Tomei um strike bem ucraniano. Calma, Mas calma. vai dar certo. Vai dar certo. Se você deitasse? Já sei como. Oh, mon Dieu. Très magnifique. Magnifique. Então, sabe, no dia que as achei, que as vi no correio pela primeira vez, tive muito medo. Sentimento. Desculpa incomodar. De fato, eu precisarei conversar contigo. É Que rápido. susto. Claro, tia Verona. Não quero. Desculpe, Carla. Dori, é rápido. Já trago ela pra aqui, Se tá bom? preferirem, posso me retirar. Depois Não, volto. não. Eu deixo a mão dela na sua. É rápido. É só uma questão de interesse familiar que eu e Carrie veio conversando e a gente precisa. A cabeça da Feline nisso também, para saber Claro, claro, sem a ideia problemas. dela. Foi, Ótimo. excuse me, não quer. Vem aqui, amiga. Feline, este ritual pode ter sido burlado com magia oculta antes da gente mesmo ter chegado lá. Pois, Carrie. Não queimou por conta de ritual. Eu e Kel estava desde agora conversando lá no milharal onde teleportei todas nós. O que a gente pensou, Carrie, diga ela. Tem muitas pontas soltas, muitas. Eu Primeiro. não consegui realizar o ato. Ou seja, o ritual não foi completado pra mim. E eu não me sinto mais forte. Temos Por isso que eu companhia. perguntei pra Temos vocês duas. companhia. Tem alguém nos observando. Você consegue sentir, Tia Verona? E alguém ousou atirar na gente. Ah, Marita. Não, não, fora a Tia Marieta. Você sentiu mais alguém, né? E eu vi um bato de asas. Ah, sim. Atirei só para ver se estava esperta. Eu Tia deixei um Verona, canto aberto, pois a gente pode ver tudo. eu estou sentindo alguma coisa. Vamos para dentro da boutique. O que aconteceu, gente? Seria propriamente dito melhor ficar num lugar aberto, Feline. Pode alguém pousar no boutique escutar. Ah, ui. Mas a Podemos gente ir está para a muito mansão perdido. de Dorian. Lá bem. Ó, por cá. Aqui a gente pode ver quem pousar do nosso lado. Venham.
Gosto de falar em canto aberto. Não temos nada a esconder, na verdade. Ué. Pronto. Aqui está ótimo. Marita, você chegou no ótimo... Uma última ocasião. Ah, com certeza, né? Pois não. Pois o ritual foi provavelmente... Deu errado, foi? Não, que deu errado. Para você? Por quê? Deu errado para a Carrie, mas o ritual creio que talvez tenha sido... Mas por que que deu errado para você? Você não viu que eu fiquei pegando fogo toda hora? Maria, eu nem sentei nada. Mas eu achei que fosse por outra coisa. Isso deu errado, então. E aí, que merda que aconteceu? Eu não fiz o que tinha que fazer. Eu somente matei ele na hora que tinha que matar. Ah, sim. Então foi incompleto pra parte de Carrie, né? Mas sim. O que que por conta daquele causar? Fogo que eu não faço ideia de onde saiu. Muita coisa aconteceu que não bate. Carrie não se sente forte perante ela. Ela não pôs fogo. Ela deveria ter consumido o ato. E mesmo que ela não tivesse feito o ato, porque foi atrapalhada, ela deveria sim se sentir forte. Pois eu mesma, que não consumi, assim me sinto forte com a energia que rolou dentro daquilo tudo. Pelo que sei, e é fato, antes da gente estar lá, já tinha gente perante o círculo, perante tudo. Mondier, mas... E o ritual pode ter sido e ter mexido diante de magia oculta antiga para que fossem ditas coisas que talvez uma certa pessoa que estivesse lá quisesse que fossem ditas. E atrapalhar a Carrie. Pois diante de mim eu nunca colocaria fogo nela e nenhuma de vocês tem tal habilidade. Mas uma das bruxas dela tem. E a Ravena, a gente tem que ver se a Ravena fez isso. Devemos saber. Porque a Ravena consegue, por favor. Com certeza. Eu só não sei por que a Ravena me deixaria fraca. A senhorita Eva foi a única que se prontificou a tomar a frente. E quando a Via Láctea, traduzida por Vênus, falou que a próxima suprema seria a Ravena, ela foi a única que tomou a frente para dizer que Ravena era o anticristo. Então ela tem informação de Ravena ser anticristo e também ela tomou a frente de todos, até de nós mesmas, que poderíamos ter falado isso. Por quê? Por que motivo? Esse ritual é muito suspeito. Cheira que foi modificado antes mesmo da gente chegar. E com festa, as pessoas chegam antes do anfitrião. Que Verona, mas... Se elas conseguiram controlar uma entidade, então elas são muito mais poderosas do que imaginávamos. Com certeza. Sim, são poderosas. São bastante poderosas. Só que elas cometeram um erro. Se Ravena não tiver colocado fogo em Carrie, pois Ravena não mentirá. Ela sabe que ouvirá muitas coisas. Pois ela tem feito errado, mas se de fato não ter feito isso, só resta certas pessoas a quem eu devo olhar e julgar que tenham colocado fogo em uma de nós. Verona, estou sentindo Vênus encostada. Vamos para dentro da boutique. Isso tá encostado. Ele disse que quer falar com você a respeito de trabalhar aqui. Ah, Will, eu ia contratar ele para colher flores. Ah, claro. Eu pedi para ele esperar um pouco porque você estava ocupada. Ah, Will, me dá um minuto.
aonde está Verona Fibley? Aonde está Verona Fibley? Está aí, minha deusa. Estava vendo se... Vai. Verona Fibley. Ajoelhem-se. Ai, já tá ajoelhada, minha deusa. Ajoelha, Verona. Bruxas. Oi, Lônia. Hoje aconteceu algo imperdoável. Se a senhora puder falar mais alto, minha deusa. Hoje aconteceu algo imperdoável. Generosa, tão amorosa. Com certeza. Por que alguém iria querer se meter no meu domínio, no meu poder? Nós vamos ajudar, diga. Verona Sibley. No ritual. Naquela hora, Verona Sibley. Diga, estamos aqui para te escutar. Ai, meu Deus, isso. Estou aqui, escutando. Verona Sibley. Sim, eu escuto, Verona Sibley. Comenta, diga para mim, diga, deusa. Diga, Afrodite, diga. Verona Sibley. Aquilo ali não era Via Láctea, coisa eu nenhuma. Sabia. Eu sabia, minha deusa, eu sabia. Logo que voltei para o Olimpo, foi me avisado que magia proibida foi usada. Eu sabia, entendeu? Você tem ideia da catarse? Minha. Que é isso, Verona Sibley? Sim, de fato foram... Querer, propriamente dito, fazer você, deusa, de besta ou usá-la. Verona Sibley! Me usaram como chantagem, Verona Sibley! Nossa, deusa Vênus, acaba com ela. Verona Sibley! Eu estou contigo, Vênus. Você está no corpo de minha sobrinha, quem lhe dá o corpo de receptáculo como queira fazer. E a gente desconfiava, sim, de algo ter acontecido. Verona Sibley, você imagina o que é eu, Bela, na minha carruagem de cisnes brancos, voltar para o Olimpo, Bela, bonita, glamourosa, pomposa, e dei de cara com Hera, me olhando, rindo de mim, com aquela cara dela. Puta que pariu, chegou em poder. O anticristo está de fora. Puta que pariu, agora subiu, meu irmão. Entre no butico, Ravena. Vênus, entre lá dentro. Tem um rapaz ali. Ai, oi, Dorian. Entre no butico, Ravena. Já falo com você, querido. Ah, claro, claro. Feio. Elas erraram muito feio. Verona Sibley! Diga. Onde eu parei? Parou na persuasão que tiveram de magia oculta para te lutar. Ah, sim, na carruagem. Eu estava
sente-se, criança! Ravena! Porra, Ravena! Eu já tô nervosa aqui. Isso. Então, calma, como eu estava dizendo, eu estava bela, com a minha carruagem de cisnes, voltando ao Olimpo, glamourosa, bela, quando dei de cara com Hera, me olhando, com a mão na cintura, rindo de mim, Verona Sibley. Mas a culpa não foi tua. Já. Verona Sibley. Magia oculta foi para persuadir. Uma magia que tinha que ser proibida para usar com fogo. Não, não, Verona Sibley. Eu fui tapeada, Verona Sibley. Ai, Vem. Calma, minha Deus. Olha o cuzão. Nós temos outras em forma de desculpa. Verona, fala aí, isso. Deixa que ela fale, Marieta. Fala mais. De prova, eu já digo. Traga um recado de Cersei. Puta que pariu, fala. A Suprema está entre vocês. Que? Puta que pariu. Eu agora já me caguei aqui. Eu não acredito. Verona Sibley. Era como se eu virasse um fantoche naquele ritual. Eu não conseguia me mexer. Eu não conseguia me embelezar. Verona Sibley. Oh. Eu me senti tão impotente, Verona Sibley. Ela tá descontrolada. Senhora. Eu não irei perdoar quem fez isso, Verona Sibley. Descobriremos com toda certeza quem fez esse ato. Anticristo, levante-se! Levanta, Ravena. Ravena, rápido. Você sangrou, não é mesmo? Sangrou? Uhum. Ravena sangrou. Pois agora, não importo com o seu pai, você também terá os poderes da magia do amor. Que isso? E eu fico pra Cristo, né? E você agora terá um dever comigo. Vai ter um dever, hein, Ravena? Diga, diga. Eu quero que você me traga a cabeça de quem fez essa magia oculta para me controlar. Que isso? Tá vendo? Vai ser um prazer. E Verona Sibley, levante-se! Pronto, já levou. Verona Sibley, me dê um beijo. Lógico. Puta que Calma aí. Que isso? Tá vendo? Chico? Bruxas. Pois não, minha. Animagas. Ai, animagas. Animagas. Vocês são muito mais poderosas do que imaginam. E é, Vênus. Ai, que coisa maravilhosa. Conta o que aconteceu. Sabe? Ai, eu vou me embora. Tchau. E me traga a cabeça, anticristo! Trarei. Até mais, minha deusa maravilhosa. Qualquer coisa, eu tô por aqui. Isso. Pronto. Feline. Ai, Feline, assopra o vidro dela. Calma, Feline. Assopra o vidro dela, Feline. Eita aí. Levanta devagar. Oh, vem, devagar. Mon Dieu. Como está? Senta um pouco. Onde está? Eu estava bem brava. Onde? Você gostava de toda a sua energia. Ui. Ah, bom dia. Estamos aqui dentro da boutique. Tá aqui no boutique. Sim. Entendeu? E agora deu merda. E Afrodite não está nada satisfeita. Não está satisfeita. Aqui, Verona, eu preciso atender um rapaz que está me procurando para trabalhar aqui. Conte para a Ravena. Dê um momento. Ótimo, vai.
onde aconteceu. Ela veio sem avisar. E foi muito insano. Meu amor, ela apareceu ali na frente. Você ficou pelada e ele estava ali. Oh, onde é? Onde ele está? Tá sentado ali tocando violão. Oh, ele estava muito bravo, Monker. Eu consegui sentir. É, aparentemente ela não tava pra muita conversa, não. Deixa eu limpar. Onde ele está? Sentado ali na frente, ó. Ah, vamos, vamos. Monsieur, pardon. Opa, olá. Pardon, a minha família estava me ajudando com as vestes para o meu vestido de noiva. Ah, tá. Fique em paz, senhorita. Se eu soubesse que você estava tão ocupada, eu poderia vir amanhã. Não. Deixe de falar. O Monsieur está precisando de trabalho, não? Sim. Ah, bom, eu irei abrir a perfumaria aqui, Floricultura, na quinta-feira, oui? Tudo bem, senhorita, eu estarei aqui. Ah, não, eu ia pedir para você, se você puder pegar algumas plantas e flores para mim, eu ficaria muito agradecida, ele pagaria em troca. Ok, me manda a lista pela caixa postal 406, a lista das flores, e eu coleto para a senhorita. Oh, magnifique! Mil tostões está bom para o monsieur. Tá ótimo, senhorita. Ajudaria muito. Magnifique! Se você quiser, pode pedir ajuda para a Torian. Ele adora colher flores. Estávamos conversando referente a isso. Ah, oui. Ele adora colher flores, não é, Monker? Sim. Ah, bom. Então, se você quiser vir aqui amanhã, eu lhe dou as instruções. Tudo bem, senhorita. Ah, bom. Tenha uma boa tarde. Desculpa lhe deixar esperando. Não, tudo bem. Fique em paz. Vou indo, então. Oui, au revoir. Bom dia, senhores e senhora. Você adora colher flores. Vai contratar esse cara mesmo? Oh, Monker. Sabe, uma vez eu virei croissant e fiquei fofocando pela cidade. Fofocando não, andando. E esse rapaz tratou muito bem a croissant. Deu de comer e até conversava com ela. Ah, que fofo. Ele parece um rapaz de bom coração, Monker. E sabe, o assaltaram e o desmaiaram 4 vezes aqui no condado. Sério? Ele foi roubado e quase morto 4 vezes. Mas que absurdo. Não é mesmo? Não, mas eu estava falando com ele disse que é cientista. Oh, o mesmo? Não sabia. Sim, ele disse que é cientista, com experiência em botânica e também na medicina. Mon Dieu! Eu achava que ele era apenas um rapaz. Sim, ele disse algumas coisas, inclusive disse, eu perguntei pra ele com o nome de algumas plantas perigosas, e ele disse uma que achei um nome bem interessante, ele disse que existe uma chamada Belladonna. Ah, oui, eu amo Belladonna, Monker. Sabe? E eu tava falando pra ele que tenho medo de ir andando por aí pegar uma planta que seja venenosa. Pra me entregar. Imagina. Imagine você colhe uma e morre. Que romântico. Monker, deixa eu voltar pra mim. Ah, oi, Marie! Peça. Espera, você encontra a mesma. Oh, Nini, a gente está indo para a mansão, conversar uma coisa muito importante. E quando você tiver, pode levar o senhor Dorian, do respeito dele também. Ah, do respeito dele, oui, vamos, nós vamos então. Ótimo. Eu também, vou ter que ir para casa.
Monquer, tem você que ir para a mansão. Ah, vamos. Oi, tia Celine. Oi, Marie. Marie, você pode fazer um favor para mim, né? Claro, tia. Você pode colher algumas gardenias para moar? Claro que eu colho. E aí, amanhã vamos ao alfaiate. O que acha? Tudo bem, tudo bem. Eu vou pensar ir com o papai para a mansão de tia Verona. Tá bom, tá bom. Sabe onde tem gardenias, Mary? Não. É por aqui? Eu sei onde tem uma e posso lhe explicar. Ai, me explica. Que Marqueta, você não quer companhia você para se lavar? Tem. Para me lavar? Onde é que eu posso lavar aqui pelo lugar? Tem uma... Vai ali no armário atrás de você. Ah. Tem um paninho molhado. Ela chama... Cachoeira. Calma aí. Annesburg. Isso. É uma cachoeira Elisiansburg. Lá perto. Elisiansburg. Isso. À direita da cachoeira tem algumas flores lá. São gardenias. Tá bom. Vou lá buscar. Maravilha. Quantas você quer, tia? Quantas você conseguir. E quando você voltar, eu, você e Dorian podemos fazer um piquenique. O que acha? Ai, eu nunca fiz um piquenique antes. Eu quero. Nós fazemos. Tá bom. Até mais, Tá bom, beijo. Beijo, bisu. Bisu. Vocês adotaram ela, é? Dorian tem adotado ela. Ah, adoro. Oi, Átila. Boa noite, amor. Minha situação das duas. Tia Verona, Carrie, você quer um paninho para se limpar, hein? Sim, de fato, ele me limpar. Completamente esbagaçado. Vamos ali no armário, ali, aqui na frente, tem um paninho. Tia Verona parece um pouco brava, Monker. Obrigada, Rogério. Que a Rafaela também não estava muito feliz. Não sei o que aconteceu lá dentro, mas... acho que as coisas vão ficar tensas. Olha, vi a Vênus poucas vezes, mas ela estava bem brava. Viu poucas vezes, Monker. Ah, você me entendeu. Ui, sabe, é engraçado. Tem vezes que é como se eu fosse ela. Mas tem vezes que ela toma conta do meu corpo. E é realmente só ela. Você age bem diferente quando está com ela. Sua voz muda completamente. Ah, Ui, acho que... nessas vezes, é apenas ela. Mas já teve algumas vezes que estávamos juntos. Que acho que era como se eu era ela também. Oh, é muito confusa, Monker. Mostra quão poderosa você é. não acho. Apenas fico honrada de ter esse propósito. Lá em meu coven. Isso era uma lenda. Ah, vamos para a mansão? Com certeza. Isso, quem chegou aí? Senhorita Feline? Bonsoir, mademoiselle. Bonsoir, Condessa. Olá, senhorita Feline. Vim aqui para lhe procurar, mas vejo que não é um bom momento. Acredito que não. Você pode... quer que eu... você veio perguntar da poção. Sim. Espero que esta informação não tenha vazado. Não foi. Eu tenho algumas coisas para resolver na mansão da tia Verona. Quando voltar, passa em sua mansão. O que acha? Seria de bom tom. Ele gostaria também de fazer uma proposta de você reunir para termos tomar um chá com eu e minhas irmãs e sua tia Verona e as outras meninas. Um momento que será oportuno para você, talvez.
Ah, quer que eu pergunte para ela agora? Você acha que ela está de bom tom? Ah, este tempo, certas coisas. Acredito que não, mas fique tranquila, eu vou perguntar para ela. Na hora certa. Sim. Então, me esperarei em minha casa. Se não me encontrar, possivelmente estarei na praça da cidade. Então, até mais ver, mademoiselle. Obrigada por ter vindo. Não há de quê, Feline. Até mais ver. Até mais ver. Até mais ver. Ah, bom dia, mademoiselle. Falando pra outra. Oi, Feline. Ela estava interessada no bolo. Ah, sim. Enfiou o bolo no cu dela. Eu não tenho bolo certo. Deu bolo, foi? Ela convidou... Nos convidou para tomar um chá na casa dela, tia Verona. Mas eu disse que ia fazer o convite depois, que não achava a hora oportuna. Ah, que bom. Pois que eu acho muito apropriado a oportunidade. Não! Tia Verona, acredito que hoje não é uma boa hora, não, tia Marieta. Verona tá com cachereca. Vamos fazer dura. O que tem que fazer primeiro. Tituba. A Tituba pula fora. Isso. Vamos saber da Tituba. E vamos também conversar com o pai, os pais de Talos. Você não acha melhor irmos com teleporte para a mansão? Sim. Então vamos para o local. Será que de fato estão lá? Vamos até o boticário para ver se a Ravena já tem informado a eles. Vamos. Onde a Ravena foi? O botico ficou fechado. Quem é essa senhora aqui? Tem. Munker, você consegue ver se a porta do boutique ficou fechada? Já vejo. Mademoiselle, você tem notado também que as aléias andam estranhas? Ah, eu também. Está fechada, mas eu consegui entrar. Deixa eu arrumar. Ah, meu amor. Oi, mulher. Sua tia não fica incomodada com o fato de estar aqui? Se achar melhor, posso fazer outra coisa agora. Tem outras coisas também. Não, ela pediu para eu lhe chamar. Você tem que fazer alguma coisa importante. Não. Ah, você tinha alguma coisa para fazer, Munker. Não quero lhe atrapalhar. Obrigada, Rogério. O importante seria a pele, mas... e tem outra coisa também que estou querendo fazer, mas... Acho melhor não lhe envolver nisso. Conte-me. Quero observar mais do seu Hanikos. O que ele faz por aí? É uma ótima ideia, Munker. O jeito que ele se comporta hoje foi muito inapropriado. E pensar que 10 minutos depois estava dentro da mansão de Verona ali. E que estava lá no ritual também. Não consigo aceitar isso. Você faz bem, Munker. Só me prometa que você não vai tentar matá-lo. Eu vou ter que te prometer isso mesmo. Eu lhe conheço, Mon Xixi. E se ele for aquilo que estamos achando que ele é, não vai ser tão fácil assim. Mas que saiba um não consegue matar o outro. Bom, quer. Vamos roubar essa carroça. Vamos. Não vai ser possível. Eu vou laçar e você pula.
tentar, não quer? E essas habilidades com o laço que estão melhorando, hein? Ah, as suas aulas têm dado certo. Aprendi muito lá em Paris quando fomos caçar. Continuar assim vai ficar melhor que eu. Ah, isso é impossível, mon amour. Pois eu acho bem possível, do mesmo jeito que eu ando parado aqui. Você agitará novamente, pegando a pele de urso para moar. Tô a fim de pegar uma pele de morcego, isso sim. Dariana! Ele me incomoda, filhinha. Ele também me incomoda. Não gostei nada do jeito que ele falou com tia Verona. Não é? Foi. Pensei que era ele ali. Oh, acredito. Elas não estão mais aqui. Acredito que elas já foram para a mansão. Podemos ir direto para lá? Ou elas, será que elas foram no correio? Não, vamos direto para a mansão. Você sabe o caminho? É o caminho das plantações, certo? Ui, até a mansão de Tia Verona, mansão Preto Eito. Isso. Ah, enquanto as condessas chegaram lá no butico. Marita compartilhou sua opinião com a gente. O que ela disse? Ela chamou elas de alguns nomes. Que nomes? É algo do tipo... A graça, a desgraça e a nem de graça. Bom que é... Aí fui obrigado a dizer que compartilhávamos da mesma opinião. Sabe, até agora, a Condessa Eva só me tratou bem. Não entendo que todos vocês veem de tão errado nelas. Mas a tia Verona já me disse que eu tenho uma pureza, que às vezes acredito demais nas pessoas. Sim, você é bem pura. E lembra, quando estávamos lá em Paris, fomos ao alfaiate, e o alfaiate quis lhe dar o troco errado de dinheiro, porque percebeu que você não era francês. Lembro. Eu fiquei muito, muito brava, e você me disse que era muito normal as pessoas fazerem isso. Claro que é. Nos bares, principalmente nos salões, nos alfaiates, até daqui. Sempre que tem uma oportunidade, as pessoas fazem isso. Só que eu antigamente resolveria de outra forma. Que forma você resolveria, Monique? Esperaria ele sair mais tarde. Ou daria um soco nele na hora. Mas confesso que por você eu mantenho a linha. Ah, está parecendo até o Monker. Será que estou errado em fazer isso? Não foi assim que você me conheceu. Como assim, Monker?
Talvez você goste que eu seja um pouco mais selvagem. Dorian, eu gosto de você, porque você é você. Não importa se você é selvagem, monsieur, com classe ou sem classe. Até se você tirasse o seu mustache. Eu amo você, porque você faz eu me sentir especial. Sempre fico perdido quando me deixa sem palavras. Então, para ser sincera, é indiferente para mim. E saiba... Temos que tomar cuidado por aqui. E saiba que se você... quiser mudar de alguma maneira, faça isso por você. Eu não quero nunca que você mude para mim. Para mim, você é perfeito de qualquer jeito, Dorian. Sabe que não preciso nem dizer isso para você, né? Não, preciso sim. Né? É que você... você, de certa forma, é uma inspiração pra mim. Como você vê a vida e vê as coisas, sabe? É como nunca ver alguém ver antes. E... dá pra chegar por aqui também, né? Oui. Acredito que se você for reto, já conseguimos chegar. Agora é pra direita. Você tem que reconstruir aquilo, tem a Verona ficar brava. Não, eu só vou. Acredito que elas estão lá dentro. Então, cale-se. Posso prosseguir, Dona Essa aqui é Dorian, né? É meu noivo. Dorian, a noiva dela. Ah, sim, muito prazer. É um prazer em conhecê-la. Prazer. Sim. Prazer. Ótimo que Dorian esteja aqui também para a gente falar sobre tal assunto. Com certeza, né? É, você sabia, Feline, que eles são a família de Thanos? Sabia. Eu os encontrei lá perto do meu boutique com a tia Marreta ontem. Isso, com certeza, né? Encontramos, né, pessoas admiráveis, adoráveis, né? Comemos um cafezinho da tarde. E você sabia que estes de frente escondem segredos igual a gente? Escondem segredos. Sodomitas. Que é Verona. Não, mas a senhora é meio masculina.
Eu venho do norte. Tenho modos para usar vestidos. Nunca cavalguei direito um cavalo. Tia Verona, eu já te disse que esse cheiro é o cheiro do corro, das roupas. Não é um perfume. É assim. Talvez esse seja o segredo. Vamos dar continuidade. Dona Verona, poderia lhe perguntar somente uma coisa? O senhor presente, ele está com vocês? Se é que você me entende? Tudo bem. Pode ficar tranquilo, pois ele também, pelo que vejo e sinto, tem segredos também. Tem segredos. Então somos todos um grande segredo. Só que este segredo está pra acabar. Isso aí ficou Fala por quê? Então, por os senhores, independente de tempo, séculos, milênios, sabe que gerações da gente e suas não se dão bem, não? Certamente. Sim, certamente. Nos dois bem, mas... Tia Verona, o que que eles são? Espera aí, menina. Fica na sua. Eles são... Eu tô um pouco nervosa, vai. Vamos dizer que eles são grandes animais. Grandes animais. Ah, eles são doidas. Só dormir. Me desculpe, a curiosidade de minha sobrinha de total minha confiança. E como você sabe de mim e de minha família, também sei de vocês, podem ficar tranquilos. Tudo a bem. A reunião em questão é para um bem comum. Comum. Uma trégua, talvez. Uma trégua, quem sabe? Trégua para o quê? Trégua para, né? Entendeu? Como eu posso dizer para o senhor? E não, para a senhora e para todos? Calma, menina. Eu peço que a senhora guarde as armas. Não. Pois vai, sabe que não há necessidade, não? Não, ela tem que cortar uma maçã, né? Tive que cortar uma unha, né? Tava encravada, ela desenvolveu rapidinho. Mantém minhas unhas sempre cortadas e cortas. Ah, então é só dormir. Não. Tem a Marieta! Que mulher, essa senhora é agradável. É, ela é muito engraçada, Marieta. Você pode ver que ela tem um carisma enorme. Certamente, por isso que logo será prefeita. Com certeza. Só que você vai ficar sem cabeça, né, Maria? Calma, fica na sua. Só pra quebrar o gelo, né? Mas você vai ficar sem cabeça um dia? Imagina, jamais. Você quer Feline? Não. Eu gosto muito da minha cabeça. Quer ser. Quer ficar sem cabeça, sem talhar? Eu acho que ninguém nessa sala gostaria. Não, acho que ninguém, o Dallas está pensando. Acho que ninguém, não. Jamais. Com certeza não seria agradável. Sacanão. Pelo que acho, pelo que sei e vejo, tem pessoas dentro da cidade que querem certas pessoas que têm segredos totalmente mortos. E estas pessoas estão perambulando por aí. E não sabemos nem quem seja. Os caçadores. Isso. Explique mais claro, Dona Verona. Caçadores de quê? Há um bom tempo recebi informações de uma pessoa que confio e que de fato me mostrou uma carta referente vindo de um lugar distante, longínquo demais. Onde na carta relata que certos caçadores estão aqui, estão para vir e já estão chegando. Há muito tempo que eu não escuto. E não querem só minha cabeça, das minhas. Como querem a cabeça de vocês e de você também, Dorian. A minha? Sim, com certeza, né?
Oui, mon cœur. É, mon cœur. E aí agora? O silêncio constante. E por isso eu pedi que Verona chamasse. Verona, eu vou falar. Carlos, e pedi isso. Os seus familiares. Para tratar deste assunto com vocês. Não se trata do lado meu ou seu. Eu amo a Verona falando. Coisas antigas. Eu amo a Verona. Do meu clã e da sua matilha. Se trata de um inimigo. Um inimigo em comum. Exato. Uhum, e que já podem estar entre a gente, ter falado com a gente, feito amizade com a gente. E a gente nem imagina que seja infiltrado. Então a senhora está querendo propor uma aliança conosco? Isso. Responda-me algo, dona. Com certeza. Verona. Uma bruxa como a senhora, né? Puxa, poderosa. Com certeza. Por que iria precisar da nossa ajuda? Já que todos aqui temos segredos em comum, todos sabemos que somos lupinos. Lupinos? O que são lupinos? Lupino, Eline. O que são lupinos? Eline, pai. Faça-me entender, dona. Faça-lhe entender. Lupino é uma flor muito bonita que nasce no, perto de São Lenin. Pensamos mais em vocês. Pensamos do que mais, exatamente. Gente, querendo pensar mais em eu vocês. Deve haver algo maior. Eu falarei para ti de uma forma mais explicativa. Vai, eu tenho uma sobrinha que, pelo que sabemos, é associada a seu sobrinho. Sim, o Carlos, né? Diz que ele já foi se esfregar aí. Não quero ver a tristeza de Ravena saber que não teria mais Carlos em seus braços. Com certeza. E acho que a senhora também não queria que Ravena... Jamais. Na verdade, Talos perdesse Ravena, não? Com certeza, né? Então, certamente. Certamente. Que Verona, que são lupinos. Verlina. Você quer saber, de fato, o quê? Pergunte. Pardon, monsieur e mademoiselle. Mademoiselle. O que são lupinos? Lupino, para mim, né, que vem de França, é uma flor altinha. Ela tem um cheiro maravilhoso. É cresce aqui em Saint-Denis, vocês acreditam? Isso, cresce aqui. Não acredito. Bom, sendo mais direta para a senhora, com certeza. Selene, temos uma besta dentro. De nós. Por isso que... Nos transformamos no luar. Seria. Acho que fica como claro é assim, não? A tia Verona também se transforma na lua cheia. Sim. Deixa eu explicar mais pra você, Feline. Antigamente tinha uma história muito antes até de Salem, cujo veio com a família, um sangue, que pelo que sei, bruxas ou o que fosse não tinha colocado o dedo. Foram seres que podem se chamar amaldiçoados ou não, não se controlavam diante da lua cheia. Exatamente. Isso. São lobos. Sim, nós nos transformamos isso em lobos. Mon Dieu, então eles são. São lobisomens. Sim, amor. Sim. O Rodrigo é bem peludinho agora. E nós somos mulheres normais. Diante de tudo, a gente pode ver o que possamos fazer para a gente
todos ficarmos vivos, né? Ficarmos vivos. Bom, eu concordo. Entendeu? Eu acredito que se você procurou a gente, ambos corremos perigo, né? Ai, que maravilha. Vocês não escolheram defender o nosso lado. Até porque sabemos nos defender, né? Exatamente. Vamos nos defender. Vocês sabem que eu posso e consigo fazer com que durmam sem nem sentir. Mas eu não sou tola. E que também não posso tudo. E por mais que tenha um poder e seja uma das poderosas desse século, vocês sabem o quê? Eu não teria tamanho ousadia. Ousadia, como disse, para enfrentar algo que eu nem conheço e nem sei as armas que tem. Pelo que sei, o meu informante disse que eles possuem armas que podem nos matar. E sabem técnicas que podem nos matar. E muito, muito, muito mais que podem nos matar. Com certeza. Né? Eles estão vindo lá do Vaticano. Do meio curativo, né? Que corre no sangue de lobisomens. De como vocês se recuperam fácil, se levam tiro ou qualquer coisa. Mas, pelo que sei, eles têm uma bala, propriamente dita. Que não faria vocês se recuperarem. E nem eu, se não for tão rápida, me levantar, se levar. Eles têm isso? Tem, eles têm. Entendeu? Aumenta tá vendo a merda? Escuta uma história como essa. Ah! Eu dormi a levar um pirro. Ai, que coisa engraçada. Falei que todos tinham segredo. Ui, ui. Só beleza, ria. Ria. Que maravilha. Ah, que maravilha. Ué, Madonna. Ué. Entenderam? Então tá aí o tratado, né, de Tordesilhas. Então que a senhora quer da gente? Como se a uma apenas aliança. Uma aliança, né, Verona? Fala, né? Como? Puta merda. A senhora. Isso. Fala, papo. A senhora espera apenas uma aliança? Uma aliança? Para enfrentá-los? Exatamente. Isso, né, Verona? Por que não selamos com sangue? Aí, caso. Caso. Sangue. Tudo coloca sangue dentro de um rapido. E também o nosso sangue seria um veneno para ele. Sim. Ah, não tô dizendo todos. Você e Tia Verona. E aí, caso alguma de vocês descompram, todos morrem. Maravilha, né? Se a dona Verona estiver todo de acordo, não temos nada a temer. Tratado sermão. Vocês não dariam uma licença pra gente conversar um momento? Claro. Toda. Com certeza, né? Vamos até lá fora. Pensa bem, peraí, Verona. Isso. Logo voltamos. Fiquem vejo que vai chover. Podem conversar aqui dentro. Pensa direitinho, viu? Vai chover muito. Vamos até o próximo convite. Vai na dispensa. Estamos acostumados com o tempo. Nossa, não sei se eu vou fazer na sua, Verona. Não quer? Que foi porra, você. Desgraçada. Achava que. Estou tão feliz que não tenho que ficar guardando secreto agora. Que quero ficar falando para todo mundo. É que também não sabia se devia manter segredo. Mas se você se sentiu confortável, você está bravo. Claro que não. É, só que na sua família eu confio já neles. Sabe, você sabe que na história, em vários contos, você, criaturas da noite, não se dão bem com aquelas criaturas. Com os lobos. Oui. Pois é, deve ser por isso que eu não tô suportando tanto o cheiro deles. Ui, já ouvi várias histórias. E lá vou eu
tentar fazer amizade com mais algumas pessoas que não gosto. Estou tão ansioso. Não quero. Eu lhe prometo que quando casarmos, vamos morar só nós, Marie, em uma fazenda. Isso, Ia de Coruja, vendo se você tá tratando ela bem. Ui, ui. Bate de novo, Ravena. Ah, e tudo, tudo. Tirou até o braço dele, pobrezinho. Ele está dormindo, está pensando na vida. Tá. Mas por que é tão prazeroso bater em homem? Ah, não sei. Às vezes Dorian deixa eu amarrá-lo e dar chicotadas nele. Ah, agora pronto. Ah, tá com inveja, hein, pro Debbie, que não deixou você fazer isso, velha? Fique lá, sua. Isso, pô, meus peitos, pô, meus trapezes, um pouco. Filhinho, está soltando isso todos você os segredos tá de vocês. Monker, e a Verona que me ensinou a fazer isso. Você viu isso, Kelly? Claro que ela tá do meu lado. Da Edric beijou para o peito da Marieta? Ravena! Eu não vi nada que aconteceu lá. Eu não vi também, você viu, Verona? Ravena, fica de na sua, Ravena. Ele foi tentar pegar no outro peito. E o peito foi pra cima da mão dele. A mão dele em terra. Ficou embaixo do peito de tia Marieta. Ele foi colocar um dos peitos na boca e fez esse barulho. Eu não tô ninguém. O que é isso? Acorda, Carlos. Desculpa. Tava separado. Não tinha morrido. É um mato de aliança. Tá bom. Eu sou um besta. Bom, dona Verona. E aí, meu moquê? Nós conversamos agora e chegamos ao seguinte. Nós aceitaremos. Olha que mal. Mas não queremos esse contrato, esse pacto de sangue. Ah, não. Apenas vamos confiar na sua palavra e vocês confiem na nossa. E podemos marcar outra hora para discutirmos mais sobre esses caçadores. Ah, sim. Mas eu acho necessário um pacto. Vocês na ala de vocês, de lobo, de pelo de lua, não tem um tratado assim que você faz, que é mais oficial, com cuspe, com alguma coisa assim? Não, não. A gente honra a palavra. Eles honram as palavras, meninas. Caso eles quebrem esse tratado, você pode pegar a vida do menino Talos ou do meu irmão Dario. Não, magnifique. Assim está justo. Não bota balas no meio, não. Fique na sua. Então, é mais fácil pegar a vida dela que não vale nada. É, tá bem. A dele, mais ou menos ainda. Então, quem é o líder do grupo de vocês? Quem é o líder do grupo de vocês? Eu sou o Alfa. Então, você é pra dar um aperto de mão na Verona, pelo menos. Diante de tudo, não estamos numa floresta, nem em sua casa, mas na minha, né? Acho propício um selo, um pacto, para de fato, se alguém descumprir, ambas as partes serem protegidas, né? Ambas as partes, né? Você não pode, não pode ser com urina, não, velho. Tem que ser. Tia Marieta! São fluidos Marieta. Também, com. Não pode. Tia Marieta! Tia Marieta, mon Dieu! Vai assustar os. Obrigada. Não levanta. Então vocês preferem que o pacto seja feito
e não com a palavra, certo? Uhum. Sim. Tá, mas o de sangue nós não queremos e não vamos aceitar. Ah, mas a gente pode fazer algo melhor, não? O que temos a senhora sugere? Algo de seu lado e algo do meu, que futuramente tem um vínculo enorme. O Talos e Ravena. O Talos apresenta você. Mas... e Ravena a gente. O que acha, Ravena e Talos? Eu acho que temos que deixar a Richard. Lembre-se que o menino Talos é apaixonado pela Ravena. Eu tenho uma informação que vocês estão esquecendo. Fale um pouco alto. Ah, sim, fale um pouco alto. Tem uma informação que vocês estão esquecendo. Ravena e Talos fizeram um ritual para Vênus, para Ravena resolver aquele problema. Eles são... Que ritual? Talos, você não contou para eles. Talos. Oi? Que ritual é esse, Talos? Ai, quando tem que... Eu espero que você desembuche, menino. Ah, perdão. O que aconteceu, Talos? Deixa eu falar. Oui? Qual está a França? Oui, então, nesse ritual, como vou explicar? Se eles não tivessem amor verdadeiro um pelo outro, os dois morriam. Mas eles viveram! Ui! Então está tudo bem! Mas agora eles estão interligados por toda a vida e as próximas vidas. Então se Talos morre, talvez Ravena pode morrer também. Com certeza, seria uma pena. É porque Ravena é... especial. Ui. Não é especial. Entendeu? Mas eu não vou deixar ele morrer, isso tá errado. Mas também outra opção, eu posso fazer o sacrifício não de me casar nada com o senhor Daedric. Né, eu para concordo selarmos, né? Posso fazer esse pequeno não sacrifício, entendeu? Você selaria o pacto realmente entre aqui os as anis de fato. Seria fácil, né? Mas pelo nosso povo, eu sou capaz. Esse símbolo do sacrifício, né? Com certeza. Sacrifício. Eu poderia me marido sentar um pouco, eu estou um pouco. Com certeza. Com certeza, né? Olha o tamanho desse ó. Ai, que... Vamos lá, gente. E aí, vamos checar como? Tia Marreta, mas como mel você vai fazer na lua de mel? Pode fazer. A lua de mel eu dou. Ok. O tratado da aliança será o casamento será o com o irmão casamento da Edric e com a senhorita Maria. Olha, aceitável. Tá de acordo, Lana Verona. Eu acho que... Veja bem, será uma aliança eterna. Ai, desculpa, eu peguei... Aliança eterna. Verona, fala que esse caralho... Porra. Tia Marieta, você acha que tem idade para casar de novo? Eu, realmente vai ser um sacrifício, né, minha filha? Mas eu tô disposta. Em milênios, ninguém nunca viu uma aliança pelo de tal coven espécie. Pense nisso, dona. Tia Marieta, você consegue ficar grávida? Pode aí pegar a mão da sua futura noiva. Puta que pariu. Ai, meu esposo, como é que é? Claro. Tá emocionado, é, né? Me dê a mão. Tô te dando a mão. Aqui. Vários casamentos. Coisa mais linda. Eu já chego tão emocionado. Parece que o lobo vai comer perru. Vamos brindar, não é o casamento? Vamos. Como bom tratado.
vamos brindar. Bom, eu como a bruxa del amor e reafirmar esse compromisso. Ai, que coisa linda. Bela. Moá, Feline Guerlain, escolhida de Vênus, bruxa del amor, firmo essa união em nome do mais puro amor. Isso, que tesão. Agora cada um tem que cuspir na boca um do outro e engolir. Na boca? Ui. Que pariu, aí tem que ter um negócio, né? Se eu cuspir... Ai! Cuspir aqui, vem aqui, vira aqui, abre bem a boquinha, meu amor. É, quer que eu abaixe? Vem. Pode. Ah! Ah! Ah, o amor! Tudo pra mim. É, claro. Opa, aí. E pra mim, nossa. Isso. Oh, o amor está abençoado. Tô abençoada, que né? Seja. Ai, que maravilha. É a felicidade de minha amiga. É muito pra mim. Pronto, que maravilha. Que maravilha. Né? Magnífica. Tá emocionada. Ai, aconteceu que coisa comigo. Linda, né? O que aconteceu, amiga? Que viva ai, enquanto. Ai, que viva, com né? Com sua licença, meu bem. Que foi, mamãe? Pois para não, terminar de celular, lhe dar um beijo. Ai, com certeza. Mas antes do beijo. Eita, porra, Verona, sempre e... agradável. Com Marieta. Interrompei. Marita, você que dará notícia para o nosso senhor. O quê? Que senhor? O nosso senhor. Não tem senhor certo, não. Não tem. Não, jamais. Ele ficará honrado em saber. Não, a gente vai esconder. Onde nós irá casar com o magnifique! Magnifique, não é? Deixa eu dar meu beijo aqui em paz, Verona. Porra, vem aqui. Ah, beleza. Eu vou abaixar cara, melhor. Vem aqui. Vem. Que marreta sua dentadura, cuidado. Fique na sua. Ela pode pegar dicas com a Cecília. Ui, ela pode pegar dicas com a Cecília. Tratado selado, né? Isso, aliança renovada, né? Maravilha. Magnifique. Magnifique, né? Espero que todos lembrem o real tratado desta aliança. Com temos certeza. Algo mais importante para conversar com sim. Você, dona Verona, apenas okay. A senhora. Ai, sim. Ai, ai. Então. Quem seria vamos... que deveria conversar comigo? Todos? Sim. Vamos sim. Nos retirar daqui então. Vamos. Né? Com certeza, né? Bom, como a senhora já sabe. A luz do dia nos enfraquece, não permite que nos transformemos. Então, como a senhora é poderosa, poderia ver um jeito de que pudéssemos ter o controle sobre a luz do dia. Possuímos um anel, mas só nos dá força durante o voo. E desejam, de fato, ficarem poderosos durante o dia. Certamente. Mulher! E eu fortaleço perante a senhora a minha fidelidade, caso a senhora precise para algo. Já disse a você, mais tarde, Monker. É injusto. Olha como machuca. O tratamento a respeito de nossos inimigos já está falado e tanto minha parte quanto de vocês irá ser feita, né? Certo. Enquanto nesta questão, eu irei estudar e através do Talos ou através de um de vocês, quando necessário, conversarei para informar como anda meu estudo referente a uma
magia diferente. Estaremos no aguardo. Ótimo. Perfeito. Era só isso? Sim. É de extrema importância. Amanhã é meu aniversário, hein? Vamos fazer uma festa de arromba. Mas fique tranquila. Se de fato a gente... mostra um pro outro que podemos confiar acima de aliança feita. Sim. Sabe que quando eu lhe vejo assim encostado, eu tenho vontade de sentar na sua cara. Então você quer sempre estar sentada, pois estou sempre encostado. Tem algo mais a ser dito, bom? Pai, onde está o pai? Acho que o pai precisa. Que a Marieta, olha a Ravena atrás da porta. Me digam um pouco de novo. Tá atrás da porta. De fato, vocês, gente da família, que são os homens que possuem a vida. Até onde sabemos, sim. Somos. Temos uma descendência forte. Essa descendência. Certamente. Sim. São os. Bom, como eu disse a senhora, temos famílias no norte, mas não estão conosco, se é que a senhora me entende. Então, de nossa matilha, somos apenas nós. Existe mais três, porém estão no norte. Sim. Eles estão por lá. E se eu disser a vocês, pelo que vejo, que vocês têm me contado agora, diante de tudo, que eu talvez tenha conhecido um certo tataraneto de Fenrir. Tataraneto de Fenrir. Vou ver, eu acho que. Talvez seja um engano, isso não tem nenhuma coisa. Que foi, Monger? Marieta. Marieta. Isso é algo possível. Vira um berro. Sim, e temos uma história também perante a outra. Vira um berro. E quem é o mesmo? Já que a senhora tem conhecimento. Que eu devo parar no limbo. Bom, o nosso anel, ele tem o poder da lua, do luar e... Tem um peru lá dentro. Essa pessoa a qual você encontrou poderia ser um charlatão. Porque... É por isso que temos o controle sobre a noite, dona. Ele deu um peru lá dentro. Isso é muito estranho. Isso seria impossível. Se tivesse um descendente de Fenrir, logo saberíamos da Edric.
Talvez ele seja um anel do poder do sol, Daedric. Apenas um... Bom, deixa essa conversa para depois. Ele é mais um aliado meu nesta guerra que está por vir. Um aliado como... O que é a velhinha? E quem é o mesmo? Porém, sabe que eu, Verona, sou a pessoa que... Me vê de outra forma. Me viu, na verdade, como de vez. Aqui me apresentei aí. Lapina. É algo que precisamos conversar entre a gente, Daedric. A senhora não tem outra informação onde possa nos levar até o mesmo para que pudéssemos ter uma conversa? Monquer, você irá cair no limbo. Volte ao normal. Pobrezinho. Você irá cair no limbo. Sério? Oui, aqui dentro de Verona tem uma proteção contra feitiços de animais. Acabo de ver uma das coisas mais engraçadas da minha vida. O que viu? Sua tia se tudo. E ela estava parada ali, ué. Obviamente, por mais que sei que vocês queiram um anel, mas se queiram de uma forma que não quebre meu tratado de aliança com ele, pois ele é portador deste anel, que nem vocês, é portador de vocês. Peço que se conheçam no momento específico que eu posso fazer isto acontecer, talvez. E aí, vem a ajudar também. Deixa eu encostar em você. Tudo bem, dona Verona. Iremos esperar. Irei lhe informar a minha caixa postal, caso seja necessário me enviar uma carta. É a 97. Eline, com calma. Como que você está aparecendo? Não temos nenhuma intenção de roubar o quê? Verona. Sei que nossa espécie e a senhora somos inimigos de milênios, porém as coisas mudaram. Assim como a gente. Vem pra cá. O que a gente quer, dona Verona, é apenas viver em paz e defender aquele que amamos. Ótimo. Exatamente. É o certo a se fazer, de fato. Mas eu irei fazer isso. Mas querendo ou não, se realmente for algo de Fenrir, então também tem parentesco com vocês. Talvez seja um parentesco familiar que nem vocês conheciam. Por isso precisamos investigar e entender a história melhor, da melhor forma. Mas sim. Ele está mais perto. Porque tudo de vocês, isso lhe dá muito bem com o menino Talos. Com o Talos? O Talos o conhece? Não sabe. O Talos. Mas isso. Tem uma grande amizade com ele. O Talos tá em todas. O Talos. E ele sempre Talos. Protege o Talos. Isso. Teremos que ter uma conversa com o menino Talos da Edric. Sim. Mas ele não sabe. Na verdade, ele nunca sabe. E pode Entendo. Ficar tranquilo, vocês dois, que referente a isso, não vejo porquê. Obviamente, o Talos é
prioridade de vocês. Prioridade e vocês e a família dele. Mas eu vejo porque vocês fazerem algo com o menino referente a ele ter contato com alguém que ele nem sabia que talvez seja da família dele. Porque se de fato seu sangue, também não vejo por que vocês teriam de fazer algo contra essa pessoa que, na verdade, pelo que vejo, sempre protegeu o filho de o seu filho e seu sobrinho. Bonjour. Eu entendo, eu realmente apenas gostaria de conhecer essa pessoa e entender essa história, porque realmente para nós isso era completamente impossível. É. Mas a gente, na verdade, minhas irmãs voltaram da tumba. E para os humanos isso é impossível. Ora, então o que será impossível no nosso mundo, né? Sim. Talvez essa palavra não exista. Mas fiquem despreocupados, eu irei fazer. Terei esta conversa com este rapaz e logo direi a vocês sobre como podem se conhecer, como se pode fazer acontecer isso. Certo. Tudo agora, bem, antes que bem. Vocês vão para um tratado também de aliança, de paz, tem um peru aqui solto de minha fazenda que vocês podem levar com vocês. Ah, ah, será? Podemos fazer uma ensopada, é claro. Se a senhora quiser também, está convidada. Eu irei comer esse peru cru. Pois ela é toda de vocês. Podem levar e, como um bom tratado, eu espero que esteja um outro. Croissant, o correio está. Para onde ele foi? Correndo pra cá. Bonjour! Olha só. Faminta. Sim, ele foi. Você tem que voltar lá pro fundo, não é, não, Croissant? Ah, oui, pardon. Você já falou com o coelho antes? É, infelizmente ele fugiu. Carrega o menino Talos e vamos embora. Nunca, inclusive. Você é muito... Estranho. Olá, muito... tudo bem, gente? Estava me refrescando. Deu... ocorreu tudo bem? A conversa? Ah, estamos bem. Que maravilha, é uma coisa muito simpática. Né? Tudo acertadinho, né? Tudo acertado. Eu gosto dessa enorra. Glória a Deus, glória a Satanás, que agora eu posso falar, né, de fato. Ai, a Ferri também. Cadê o Ferri mesmo? Acho que ele tá lá no fundo do coração. Bom, iremos sair. Lapine. Vai. Para o nosso caminho. Até mais vezes, dona Ferri. Ah, que marreta! Se cuide. Cuidem-se. Até mais. Boa noite, senhoras. Bom, bonsoir. Tá bom, até mais. Para o que a gente conversou. E se descobrirem algo, não nos diga. Ai. Pode logo, minha esposa. Até lá. O que aconteceu com o garoto? O que aconteceu com o Carlos? Ele faleceu. É, acho que ele tomou um cafezinho, um chá e acabou adormecendo. Pobre Tita. Né? Essa hora ele já estaria dormindo. Bom, até logo. Obrigado. Até logo. Darei informações sobre o que a gente conversou. Até mais. E fiquem de olhos abertos. E qualquer coisa que desconfiar sobre o que a gente conversou, nos mande qualquer carta ou venham aqui informar. A gente com do certeza. Mês irá fazer. Ou passem lá na boutique. Isso. Tá bom. Com certeza. Pode deixar. Até qualquer mais. Informação avisaremos. Com certeza, até mais. Até logo. Au revoir. Meu macho. Não vai ser referência nunca vivo, não, hein? É, não. Pode vai, rapaz, corra. Vai! Porra, que homem perturbado. Vai, desgraça. Ô, Verona, agora uma coisa séria que você me lembra. Ele tá... Que é marreta. Puta que pariu, cheguei a me cagar. A Verona sumiu? Ela foi... foi para lá. Cadê a Verona? Ele se transformou, tia marreta. Ai, que tesão. Agora chegamos ao ponto que eu queria conversar. Puta que agora, porra... Fala, Verona, já sei até o que é. Você. Como é, Verona? Dá um gole na imagem. Você teve
A ideia de fechar essa aliança dessa forma. Ué, e agora irá casar com o lobo. Ué. Como iremos fazer, referência? E a Lúcifer. A Lúcifer. Então, a filha dele vai casar. Que foi? Que susto, é a própria. Tá bom, vai brincar, não, vai. Quem é? Olha a minha. Tudo bom, vai brincar, vai. Vai! A Vela que a gente tá conversando aqui. Peguem ela, vamos. Choco, mirim. Bom dia, Ferrona. Por que não, Ravena? Não. Tia Verona! Pode ela. Porque ela é minha amiga. Oxe, você traz a puta, ficou uma menina. Ela é virgem. Não, é. Ela é virgem. Magnifique, Tia Verona! Vamos, Oriana. Vamos. Tem um sabá a fazer. Não, vamos, Oriana, pegue. Pegue para a gente. Pegue o copo, não quer? Com licença. Não acorde, Eda. Vamos. A Vera, é um sabá por uma virgem, isso é tão difícil. Pela menina. Não. Menina, tudo em maior. Você tá bem? Anne. Anne. Ravena, coloque no chão a menina. Tente me derrubar, senhor. Estou Ravena! Ravena, desce essa menina agora! Perdão. Deixa-me tentar. Ravena, desce essa menina no chão. Ravena, você precisa aprender a controlar os poderes. Como fica? Deixa eu ver. A gente fez um jantar pra gente. Não, Camille. Vivi. Tem uma coisa pra gente fazer que ela vai me ajudar. Vai fazer o quê? Solta, Marieta, uma coisa que eu preciso dela. Ok, tão cedo, querida. Vamos lá, minha amiga. Vamos lá. Anne. Com licença, senhorita. Você deseja tomar um jantar, um café? A senhorita Marieta. Vem, a minha tá, ela para cá. Que pena, então. Minha Marieta tá com um cheiro estranho. Deve ser porque ficou perto daqueles cachorros. Ah, por quê? Feline. Você sentiu o cheiro deles? Ui, parece uma mistura de musk com cachorro molhado. Ah, mon que? Cuidado com tia Marieta. O que houve com a Marieta? Não sei. Deixa-me ver. Deve estar apaixonada pelo... Ui, ela fez cocô na linterna, desmaiou. Por que ele está apontando para elas? Monquer, cuidado, os capatazes e tia Verona estão hipnotizados. Tia Verona? Acho que é caralho, hein? Eu tô cansada. Gente! Ué? Ah, sim. Eu queria tanto que aquela virgem para fazer o ritual. Como é que a nem gente me diga. E a Ravena levou. Ué? Seria ótimo se banhar no sangue. Tia Verona, vamos tomar um chá com as condessas hoje. O quê? Ainda tem isso? Não sei, o que acha? Vamos tomar um chá amanhã, o que você acha? É mesmo? Magnifique.
Trataremos de conversar com as senhoritas. E possivelmente pode ter passado a perna em Vênus. Mulher. Também, né? Com certeza. E se de fato amanhã, for descoberto que forem elas, elas vão ver minha filha. Amanhã é aniversário de Verona. De Ravena. Como? Amanhã é aniversário de Ravena. Entendeu, porra? Óbvio. Então, ai, já temos o presente perfeito para dar para ela. Qual presente? A cabeça de Talos no bandejo. Ravena! Que derrona! Vamos dar, porque ela não esqueça da gente. Porque ela já tá chico, entendeu? Eu ensinei... O que cada um irá dar? Eu vou ensinar um feitiço novo. Eu vou ensinar vou ensiná-la a beijar do jeito francês. Eu vou ensiná-la a meter. Que Margareta? Ué? Ué? Não sabe ainda, né? Eu vou deixar ela pronta pra quando chegar a hora, né? Que Margareta, por que você não a ensina a... Que Verona? Verona, você não estraga a minha noite, não, Verona! Eu fui pedindo noivado. Tia Margareta, será que você não consegue virar um outro animal se tentar? Não consigo. Ela é uma preguiçosa. Vez... Ela é preguiçosa. Preguiçosa é o que eu... Uma vez eu consegui virar uma... Nunca desbloqueei os poderes porque é preguiçosa. Ah, preguiçosa é o teu cu, Verona. Você não vira um vagabundo. Chegou a intolerante. Não quer? Intolerante? Que é isso? Sim, a gente vai fazer festa? Ah, tá me dar o quê? Essa velha aí quase beirando a morte? Um modice, né? Você não faz graça que eu tô botando coisa já, lençol. Tá botando lençol? Pois é, vai pegar uma bicheira nessa xereca. Melhor, mas é um modice que é mais higiênico, salubre. Ravena, o que você quer de presente? Eu lhe ensino a dar um beijo francês. Não sei se você falou outra coisa. Ou, eu posso lhe ensinar um feitiço de sedução. Eu quero. Vocês querem sopa de carne de gente? O quê? O quê, padrão? Tu é essa? Tu matou quem, menina? Tanta gente, minha tia. É carne de pessoa. Isso tá pior que o Tonhão, hein, ô Ravena. Te darei de presente amanhã, Ravena. É de virgem, carne de virgem. Tu matou a sua amiga. Você matou a sua amiga. Ah, que criança da lixeira. Não deixou a gente matar. Acho que eu quero um pouquinho. Eu quero, né? Eu quero o dedinho. Eu adoro chupar o dedinho. Cadê? Prove, prove. É uma das melhores do mundo. Cadê? O que vai dar de presente pra ela, Marieta? Ah, eu posso dar um ensinamento de... A Feline disse que chama beijo grego. Já sei o que vou te ensinar. Tá vendo? Como é? Sumari. Eu queria aprender mesmo. Como você dá, né? Pra mim ninguém ensina porra. Eu tô virando peru desde que... Ah, vá pra porra, hein? Você eu deseja quero, aprender a sumar, hein? Aham. Uhum. Também te ensinarei, antes da festa. Onde é que... Temos que planejar a festa, Feline. Você é boa de organizar e de inventar coisa. Vamos fazer amanhã a festa. Com certeza. Podemos fazer naqueles campos de lavanda, o que acham? É uma boa fazer tipo... Vou fazer o quê? Piquenai. O que é isso? Que é isso? Não sei, foi o que tu tava falando, é piquenai. Que você fica lá e bota as comidas no chão. É piquenique! É piquenique, Ravena. Deixa de ser besta, Ravena, engraçada. Ai, ai, então Ravena, vai ter um piquenique, vai. Agora tem algo sério pra falar contigo, pronto. Fala, Carol! Bu. Feline. Estava distraído aqui. Porque estava encantada pelos livros de Verona. Sim. E
também pelos quadros. Oh, não quer. Tem um livro aqui que vai rolar. Ah, não. Posso ter certeza. Lembra aquele rapaz que vimos lá em Paris? O senhor Guay? Lembro, claro. Não. Esse livro aqui... Dizem que é uma história narrada dele. O que, esse retrato? Oui. É sobre ele? Oui. Nossa, então ele é famoso. Ah, muito, monsieur. Você não lembra quantas pessoas estavam lá na festa? É que não imaginei que fosse tão famoso a ponto de ter um livro sobre a vida dele. Ah, muitas... As pessoas que dizem que ele mesmo escreveu para criar lendas e contos sobre ele. E outras pessoas que dizem que um escritor apaixonado por ele escreveu tudo. E há pessoas que dizem que, na verdade, é tudo uma mentira. Nossa, que apenas um golpe de poder. Mas, acredito que você vai gostar. Do que dele, acho que não seja mentira. Eu também tenho certeza que não, Monger. Bom saber. Obrigado pela indicação. Ah, e tem essa aqui também. Essa aqui não sei se você vai gostar muito, mas... É Romeu e Julieta. Ele me deixou de mão totalmente. Ah, você já veio me falar dele. Ui. É um pouco trágica, mas é poética. Confesso que vou ler o do Sr. Gray primeiro. Eu tenho certeza que sim, nunca. Eu concordo, essa ideia tá... Estava pensando em voltar para o contato. Estou um pouco cansado. Vai se deitar já. Você praticamente obrigou, hein? A Rafaela está gritando. Ué, se você for se deitar, acredito que eu já errei também. Onde quer dormir hoje? Em sua mansão. Então podemos ir para lá. Vamos. Independente, viu? Do lado é mais fácil Ravena penetratá-los, né? O primeiro, né? Né, o menina? Você conhece Ravena? Tira a rola. Errei me deitar. O seu queridíssimo futuro marido irá dormir aqui? Ah, não. Iremos para a casa dele. E vamos preparar a festa para amanhã, hein, Felina? Ah, agora pronto. Ah, ui. Será lá nos campos de lavanda, então? Sim, um grande pequeno. Oh, tá engraçado, né? Ah, tchau, gente! Tchau. Peraí, tá dando tiro. Oh, mon dieu. Ah, o sangue! Ai, que saudades eu estava de fazer isso. Pronto, agora sim a comemoração tá bom. A Ravena tá no outro nível, ó.
certeza. A comemoração de fato. Eu vou atirando e vou peidando. Tava na hora de ir fazer um limpa desses capatrazes que não servem. Ó, oh, tem mais um, né? Tem mais um, é. Vai lá com a sua peixeira, ferimento. Você gosta da minha peixeira, tia Marieta? Eu amo, eu amo. Vamos nos deitar, que agora eu tô tranquila. Ah, boa noite, tia Verona. Boa noite, tia Marieta. Você vai dormir com Dorian, é? Ué. Ah. Marieta, antes de dormir, aproveite e limpa. Tia Verona. Ah, vou limpar essa. Tia Verona. Olha lá, tia Vera tá chamando a Felino, porra. Tia Verona, sabe o que eu vou fazer com Dorian hoje à noite? Feline. Dorian irá comer o meu cu, irá dedar a minha buceta. Você faz isso na frente dele. Faz aquilo que eu te falei, Feline. Esquenta uma banana com casca e tudo, enfia na xereca enquanto ele coma seu cu. Tu vai à loucura. Mas vai derreter tudo, tia Marieta. É só pra esquentar. O Dorian está vermelho, é uma banana está protegendo ele. Aí tu vai ver o que é Via Láctea, entendeu? E você constrangeu, moço. Não, eu tô dizendo que a Verona, você precisa. Se bem que vimos tanta coisa lá em Paris, senhorita. Não, okay. O que você viu? É, nós somos em festas com orgias lá em Paris, tia Verona. Ah, não participamos, mas claro. Ficamos juntos. Tia Verona, você precisa achar um rapaz para fazer namoro. Que maneira, você tá de olho com um rapaz. Feliz. Ela fala de mim, eu já tô com dois pretendentes, já vou noivar, eu já tem amante. Sim, tem que mas, tia Verona, eu lembro de ouvir os barulhos de você aqui em sua casa. Ela bate a siririca, já escutei, já dormi com ela, só sinto assim. Então, você não sente falta de um toque masculino? Eu acho que Verona só dormiu. Eu sinto saudade de. Da Mary. E que outros Mary? Que foram. E é isso. Eu não sinto saudade de. Eu sei que vocês querem me ver com. Dando. Eu não quero te ver com um homem casado assim, não. Mas quero que você talvez dê a buceta, eu, talvez eu. Meu cu, encontre não. Aí um homem pra. Mas pra fazer tal ato, mas. Mas eu acho que por agora, tudo bem. Eu tô bem como tô. Ah, eu acho que você é aquele rapaz de cabelo de fogo. Daria um ótimo par. É o cu cagado. Cabelo de fogo? Ah, William, é um cabelo de fogo. Quando você vê a cara dele, Dorian, você vai ver, isso aí tem um cu sujo. Tem uma vieta. Ele tem a cara de ter o cu sujo, gente. Não tem como. Então vamos dormir, agora você vamos. Não vê, não fala, escuta, nem move. Eu enfeiticei o Dorian. Eu fico pensando somente no que pode acontecer. Que isso? Se nosso isso plano feito. Demorar... Se o nosso plano demorar mais pra frente... Tia Verona! Eu fico... Exato. Enfim, eu fico pensativa. Supremo mesmo. Eu fico pensativa. Quando, se nosso plano... Vocês sabem qual é o plano, o objetivo principal de todos. No final, demorar. E quando vem, e quando for ver, o Senhor das Trevas nos pegar todas... Homens. Eu tenho medo que ele possa fazer, sabendo que a gente encontre e ame. Isso é um problema. Eu agora sou de Vênus, tia Verona. E acho que está mais do que na hora de vocês pegarem a alma de vocês de volta. A tia Marieta esteve com Sansa, não? Foi, esteve com Sansa, entendeu? Mas eu não sei como que a gente faz isso, gente. Como que eu vou enfrentar o Soldado de Terra? Gente, eu só viro um peru. Entenderam a minha situação? Mas você vira é isso porque fazer? Você sempre foi preguiçosa. Não tem nada de preguiçosa, ô Verona. Não me humilhe mais do que eu já sou desde humilhada tempo, neste couro. Desde quando você voltou, eu pedia que você reforçasse suas práticas. E você não fazia, Marita.
Ah, peruca, vai tomar no cu, vai. Eu já tentei de tudo, entendeu? E nada funciona, eu só consigo fazer merda. Agora tu podes tudo, querido. Ah, já livrou do feitiço. Não quer? Moncherie? Ai, tá bom. Era que a gente tava conversando coisa de mulheres muito mais íntimas, Dorian, se você me entende. Claro, claro. Se preferir, eu posso dar licença também. Não, já acabamos. Já acabou, você já foi, entendeu? Então vamos dormir, que eu estou exaurida, muito feliz com o meu casamento. Sim. Eu irei só no carteiro e logo irei dormir, já irei voltar pra casa pra dormir. Então, bom, boa noite. Uma boa noite. Boa noite, Marita. Boa noite. Tiago, Verona, você pede o conselho para lhe dar permissão de usar a carroça? Como, Feline, você quer a carroça? Não, peço o conselho para deixar ele usar a carroça. Por favor. Ah, sim, pode deixar, que lembrarei. Um cavalo. Agora que sua tia sabe quem eu sou, ela continua tentando usar um feitiço em mim. Ué. Mas ela vai ficar muito nervosa ao descobrir que eles não estão funcionando. Se você não contar, eu não conto. Então ela nunca saberá. Oh, que dia, não? Que dia? Se eu estou um pouco cansado, imagine vocês. Sabe, aparentemente, lá no ritual, houve uma magia oculta. É usar um Vênus. Sim, eles enganaram ela, pelo que percebi. Ela disse que usaram ela como fantoche, que era a deusa dos céus. Deu risada da cara dela. Era? Ui. Não é a mesma que castigou Meredith? Ui, a mesma. Olha só, finalmente estou entendendo. Ah, sabe o que podemos fazer hoje ao deitar? Diga. Eu posso lhe explicar um pouco sobre os deuses antigos, os deuses gregos. Eu adoraria saber. Ui, é você... Mas... Ui. Diga. Não diga, não quero. Mas se usaram ela, ela não vai deixar barato, certo? Ah, ui. Ela pediu a Ravena que trouxesse a cabeça de quem fez isso para ela. E vocês têm alguma sugestão de quem seja? Monker, eu não faço ideia. Mas acredito que a Ravena é muito poderosa e irá descobrir. Sinceramente, não acho que foi apenas uma pessoa que enganou Vênus ali. Acredito que também não, Monker. Para fazer então magia, é necessária muita energia, muita coisa. E como vocês estão, Monker? Eu acredito que seja, às vezes, muita coisa. É sério? O cavalo morreu. Peraí.
Eu te amo, Dorian. Também te amo, Feline. Inclusive, não derrubei ele porque sabia que você queria fazer isso. Ah, eu amo como você já me conhece. A carroça! A carroça foi embora. Não é aquela? Mas não tem cavalo. O cavalo também morreu. Desculpe por isso. Não era a nossa intenção. Pobrezinho. Ah, meu cavalo está por aqui, acha? Senhorita? Ah, monsieur, você é um viajante. Sim, estou à procura aqui no condado de uma pessoa. Ah, que pessoa? Não sei se acredita nisso, mas dizem ser uma bruxa poderosa. Ah, uma bruxa? Tal coisa existe, monsieur. Não acredito, mas me pediram a cabeça dela. Oh, mon Dieu, a cabeça dela. Então, o monstro deve ser muito, muito forte. É perigoso. Muito. Mas meu medo é conhecê-la e me apaixonar por ela. Apaixonar? Dizem que elas são hipnotizantes. Ah, oh, mon Dieu. Será que é verdade tal coisa? Tal lenda? Acredito que não, senhorita. Essas coisas não existem. Ah, sabe? Graças a Deus. Eu também sou nova nesse condado. Ah, e o que faz aqui? Estou à procura de um rapaz. Dizem que ele é um bêbado de Blackwater. Mas que ele se tornou um grande, como que se diz, vampiro. Qual história é pior, a minha ou a sua? Pelo menos a bruxa é poderosa. Esse bêbado é o quê? Esse bêbado é o vampiro que eu mais amo em todo mundo. Posso contar uma coisa? Claro. As bruxas são reais, mas essa bruxa especial, ela não é só uma bruxa. Ela é uma deusa. Mon Dieu, uma deusa. Uma deusa. E eu a amo. Oh, blasfêmia, você está mentindo. Que pena. Talvez irei pra forca por isso. Mas sabe qual é a parte mais chocante? Qual? A forca não vai me matar. O que acha de antes de deitarmos tomarmos um banho lá na banheira? Oh, Monker, achei que você nunca perguntaria. Você trouxe alguma daquelas noções, não trouxe? Ui,
Ainda me lembro da última noite que passamos naquela banheira enorme. Essa banheira aqui de casa parece uma pia perto daquela banheira. Não quer. Ah, amanhã eu vou... Tem um passarinho aqui. Como ele conseguiu entrar? Revelarium. As portas ficam sempre trancadas. Será que... Que essa pomba estava muito mais cagada do que imaginávamos. Merda. O que me surpreende é que é impossível passarmos mais que 5 minutos a sós. Oh, bom, que eles nos assistam então. Ah, essas portas aqui estavam abertas. Oi. Bom. Você as fechou? As de cima estão sem tranca. Ah. Bom. Você tira minhas roupas e eu tiro as suas? Como de costume. E amanhã, caso não nos encontremos, vou tentar recontar aquela pena que Mary disse. Quero me lembrar o que Nicholas falou pra mim naquele beco. Oi. Boa sorte, Monker. Obrigado, meu amor. Deixarei uma carta para você e um beijo antes. Ah, você se levantará antes, então, provavelmente. Você lembra como fazer croissant que aprendemos lá em Paris? Mas eu só sei se tiver o ingrediente principal comigo. Qual? Você, é claro. Mas por quê? Quer que eu faça alguns? Ui, antes de você sair. O que é isso? Mon Dieu. Um minuto! Como isso é possível? Eu só queria tomar um banho da banheira com você, não quero. Eu só queria um banho com você. Será que elas... Você me espera na cama, então. Espera. Você vai ficar bem? Eu estarei aqui. Então, até já já. Até já já, se cuide. Onde vai se me dar um beijo? Agora sim. Bona nu, Monke. Bona nu. Como você estava me chamando? Chuchu? Mon chuchu, oui. Mon chuchu. Je t'aime. Je t'aime. É assim? Oui. Essa é praticamente um francês. Preciso abrir pra você, venha. Oui.
Feline? Oh, eu estava trocando minhas vestes. Ah, que susto. Elas não estão mais aqui. Oh. Ah, elas estão. Bom, até já já, Monker. Até já já. Vou deixar a banheira pronta. Oui. Delicioso, e demos prontamente te oferecer. Ah, a que bolo? Ah, um bolo de... da Quinoce, minha querida. Ah, de quase! Ui, ui! Ah, vocês querem ir lá pro boutique? De fato que sim. Ah, vocês já estão bem? Estamos muito bem, assim. Ah, para perguntar, querida. E você, minha querida? Ah, estou muito bem. Ah, desculpa lhe incomodar este horário. Foi indiscreto entrar na casa e gritar ao seu nome, mas é que preciso exatamente daquilo que lhe pedi para amanhã. Ah, não. E refazer agora. Deixa-me ver só uma coisa. Ah, não, eu tenho tudo aqui. Vamos. Ah, deixa eu pegar o cavalo para nós. Vá à frente, nos encontraremos lá. Ah, ué! Pode ser? É porque no RDR mesmo, gente, as meninas, elas sentam de lado. Só que acho que não tá configurado, entendeu? Encantarium. Está pronto, mademoiselle. Tão rápido.
Mas deixa eu lhe informar algo. Como você sabe, magia de Lambour é muito perigosa. E como lhe avisei, tome cuidado para quem a senhorita vai dar isso, viu? Sim, mas a senhora não conseguiu fazer uma mais fraca para que a pessoa realmente não gostar de mim, não, e dessa para melhor? É apenas um chá de rosas encantado. Basta dar à pessoa, dar um bisu-bisu, mas reduzida. E estará tudo feito. Obrigado. Mas lembra-se, a pessoa, você deverá ser a primeira pessoa que ele ver, ui? Ah, com certeza ele verá. Este chá será somente entre eu e ele. Só se ele olhar para os quadros e se apaixonar por um quadro. Magnifique. E não se esqueça, dura por um dia. Você pediu um pouquinho mais fraco. Ah, sim. Mas eu não entendi. Pera. Estou confusa. Poderia repetir esta parte final? Esse feitiço é fraco desse jeito. Ele dura por apenas um dia. Acho que será o suficiente mesmo assim, irmã. Você vai dar bom uso, eu tenho certeza disso. Acho que será o suficiente. Caso você precise que se estenda, deverá fazer l'amour com ele. Ah, não se preocupe, isso será fácil. Não, minha irmã, não é isso exatamente o que eu quero. Mas se ele te dará nada que um bom encanto ao seu ouvido também, junto de poção da Celine, não consiga. Magnifique. Realmente. Bom, tomem cuidado, mademoiselles. Tomaremos. Não, apenas não sei o que você vai fazer. Apenas tome cuidado. Não se preocupe, em tudo que faço, tomo total cautela, minha querida. Não faço nada de cabeça fervendo. Sou uma pessoa exacerbadamente fixa em meus objetivos. Tem um rumor na cidade sobre caçadores. Caçadores? Caçadores de quê? Disso que vocês pensaram. Caçadores de animais, de certo, não? Não exatamente, Condessa Eva. Eu entendi, minha querida. Só estou a pestanejar mesmo. Mas esta informação veio de quem, minha querida? É uma informação muito... Você já ouviu algum? Não sei exatamente, mas... Essa informação já está circulando já faz um tempo. O senhor Mamon deverá ter esta informação? Acredito... Mas faz tempo que não vejo. Acredito que logo ele volta, sei lá onde, e ele possa confirmar isso. Tomem cuidado. Tomarei, mas falo de suas palavras às minhas também. Cuidado, Feline. Eu preciso me deitar. Vocês precisam de mais alguma coisa? Você já me entregou? Você não recebeu? Ah! Recebi! Enfim, minha querida. Mas lhe viemos entregar um bolo? Deixa-me entregar. Está aqui. Ah, Feline, que mal lhe pergunte. Você marcou o chá? Está com data marcada ou ainda não? Acredito que será amanhã. O que acham de amanhã às 10 horas? Por mim, pode ser. Poderá ser. Magnifique. Estou a saber que amanhã também terá uma reunião do conselho, que participarei. Bom, essas eu não posso ajudar. Apenas que a Verona está no conselho. Não, sim, não. Não estou a pedir ajuda sobre isso, não. Só falar que estarei... espero que não dê choque de conflitos, mas deveras não dará, porque esta reunião inclui sua tia Verona, não? Tia Verona tem muita influência aqui no condado. Ela é dona de quase o condado inteiro, por causa das terras de Bertrueito. Deveras, uma mulher muito importante. Mas...
Deveras, desculpa incomodar, senhorita Feline. Precisamos nos acomodar também e a senhora também. Ah, não se preocupe, tenha uma ótima noite. Bom descanso, sua toca, coelhinha branca. Estás essa deveras gelada, minha irmã? Minha deusa Vênus, será que Doriane teve quando estávamos certos, então? Eu realmente confiei nas pessoas erradas.